nome é Washington de Souza, mais conhecido como Lorim. Treino na academia do VF Reis e sou de Belo Horizonte mesmo. E estou começando agora no MMA, tive só uma luta mesmo, estou começando agora. E minha luta foi a finalização do primeiro round. Treinando muito para entrar lá no octógono. A gente sabe que entrar ali não é fácil, mas sair de lá vitorioso é o meu objetivo, e eu vou conseguir fazer isso.